Bem, se estiverem de acordo, vamos começar mais uma reunião de câmara. Sejam bem-vindos. Antes da ordem do dia, não sei se algum dos vereadores quer dizer algo. Tenha a bondade, senhora vereadora Célia. Bem, antes de mais, cumprimento, Sr. Presidente, Srs. Vereadores, Dr. Paulo Simão, o público presente. Gostava de realmente reafirmar, porque já tenho conhecimento que o Sr. Presidente já recebeu a nota positiva do ACES Sotavento, portanto, da disponibilidade da equipa de enfermagem para iniciarmos a unidade móvel. Portanto, estamos em conformidade, assim como disse no, portanto, a comunicação da Senhora Diretora Executiva do ACES, que temos tudo para começar a partir de 1 de maio com a unidade móvel de saúde a funcionar no nosso concelho. Portanto, queria deixar aqui esta nota e que veio reafirmar aquilo que o engenheiro Mário disseram, efetivamente, escassos dias. Tenha a bondade, senhora vereadora Filomena Sintra. Muito bom dia a todos. Gostava de fazer uma nota de informação sobre a questão que já foi colocada e no final da última reunião. Não foi devidamente esclarecida, tem a ver com as atas e com as minutas das atas. Dizer que, nos termos do artigo 57 da Lei das Autarquias Locais, do regime de funcionamento dos órgãos, está definido o que é que são as atas e em que condições é que são aprovadas. E, de facto, não havendo quórum, não pode ser aprovada nem minuta, nem ata. Confirmámos com a Associação Nacional de Municípios. Tem que ser aprovado na reunião seguinte a ata ou uma minuta, se não se consensualizar os termos dessa ata. Mas agora, sempre que isto acontece, também é uma aprendizagem nossa, não temos margem de poder dar seguimento às deliberações tomadas nesse dia. Portanto, foram decididas, mas sem a respectiva ata não podemos dar seguimento. E sem quórum não podem ser reiniciados os trabalhos. Mais alguma questão? Tenho a vontade, senhora vereadora Mário Dias. Bom dia a todos, cumprimento o Sr. Presidente, todos os colegas vereadores e o digníssimo público que está presente. E queria, de facto, também, por um lado, reforçar esta questão de que existe efetivamente já a aprovação, conforme estava previsto e foi já e era prometido, entre aspas, que assim seria, e portanto temos todas as condições para avançar com um sistema móvel integrado de proximidade, com a participação do Corpo de Enfermagem, no fundo do Serviço Nacional de Saúde. Não consigo perceber se existirá mais alguma desculpa para que no futuro possamos impedir o reinício deste sistema que há muito tempo. E, aliás, como foi dito no passado, poderia ter começado logo a seguir se houvesse a vontade política de iniciar um verdadeiro diálogo e de construir, de facto, um consenso. Esta é uma questão que queria reforçar e, portanto, não vale a pena estarmos aqui a criar circos políticos, a tentar falar de consensos quando, na verdade, não o praticamos nem fazemos nada por isso. E mais outra questão que eu queria aqui também levantar. O tão apregoado consenso, o tão apregoado consenso, que é aqui repetidamente evocado, mais uma vez, e agora mudando de assunto, não é praticado. Tenta-se passar a ideia de que efetivamente estamos aqui num ato de paciência e de boa fé para nós queremos trabalhar, mas ninguém nos deixa. Mas efetivamente dizemos isto para que as pessoas possam acreditar, mas na prática tudo fazemos para que isso não aconteça. Um exemplo também bastante claro é aquilo que se passa com a praia, entre aspas, praia fluvial de Odeleite. No passado, veio aqui à discussão, quando deveria ter vindo até
num clima muito mais calmo e sereno, efetivamente para discussão, entre os vereadores, todos os vereadores, onde de facto não havia consenso na forma como poderíamos avançar com esse projeto, e poderíamos ter discutido aquilo que eram os pontos de encontro, os pontos comuns, aquilo em que de facto nos podíamos entender. E isso faz-se antes das reuniões, antes das sessões. Faz-se em gabinetes de trabalho, com calma, com serenidade, e é assim que se trabalha quando se quer promover o consenso. Não é essa a prática, embora seja essa, de facto, a propaganda que se tenta passar lá para fora. E este exemplo agora, claro, é o caso da Praia Fluvial de Odeleite. E, portanto, queria dizer que quando se fala em consenso, e onde nós não votámos contra o nome dessa proposta, nós votámos contra a proposta, porque ela, sim, tinha uma componente que me parecia e que nos parece a nós aceitável, mas tinha umbilicalmente ligada a um aproveitamento balnear do plano de água da barragem com o qual nós desde sempre não concordámos e não concordamos e não vamos concordar. Aliás, numa tentativa quase de passar um atestado de... eu nem sei que adjetivo é que posso utilizar, mas numa tentativa de passar um atestado de incompetência ou de ingenuidade aos vereadores ou a quem possa tomar conhecimento dessa situação, o Executivo disse que, afinal de contas, chamou-lhe praia fluvial, mas que se fosse piscina flutuante a coisa já passava e tal, como se aqui as pessoas estivessem contra o nome. Nós não, nós estamos contra o conceito. Contra o conceito. E, portanto, aliás, numa entrevista em que foi novamente apresentada num jornal online, chamavam-lhe piscinas fluviais. Depois parece que se esqueceram, voltaram a fazê-lo no Correio da Manhã, já lhe chamam outra vez praia fluvial. Não se entendem. Não se percebe, mas falam em consenso. Consenso estamos nós à espera há imenso tempo que seja realizado, mas com serenidade e com seriedade. Eu acho que é a seriedade, que é a frontalidade e que é a honestidade no processo negocial, que é aquilo que mais, neste momento, é necessário neste processo em que nos encontramos, que é construir alguma coisa por Castro Marim. E, portanto, nós não somos contra um centro de atividades náuticas, nunca fomos um centro de atividades náuticas, na barragem de Odeleite. Aliás, pelo aquilo que é que nosso conhecimento, os promotores privados foram aqueles que tiveram essa iniciativa e foram falar com o seu presidente para avançar com essa proposta. Aliás, tinham na calha já a aquisição de um terreno que depois até foi comprado pela Câmara. E essa é uma situação que nos foi naturalmente, retratada, nós interámos do processo, mas tudo bem, tínhamos até uma iniciativa privada que assumia essa situação. E esta é uma realidade, e depois aparece então esta proposta de centro de atividades náuticas, com a qual, porque é um centro de atividades náuticas não poluentes, que permite a fruição e o desenvolvimento de outras atividades conexas no plano de água e fora do plano de água, em toda a envolvente, parece-nos algo que nós podemos aceitar. O que nós não podemos aceitar, aliás, e quero dizer que esse tipo de investimento era um investimento que pouco honorava ao município. Era um investimento simples, que apenas precisava que fosse feito, fosse melhorado um acesso já existente, fosse feita uma vala técnica para levar eletricidade e água e, eventualmente, equipamentos de telecomunicações ao local, e tínhamos praticamente um investimento feito em que tudo o resto seria feito pelos promotores privados. E, com isso, nós não estamos contra, porque estamos a falar de atividades não poluentes, atividades controladas por quem seriam os concessionários e que eram obrigados a ter um conjunto de assumir um conjunto de responsabilidades na verificação, na manutenção, no controlo, portanto, desses acessos. Outra coisa é falar da praia fluvial ou das piscinas fluviais, como queiram chamar, que é uma estrutura cara, é uma estrutura que leva para ali uma utilização balnear com a qual nós não concordamos, porque aquela água não tem esse propósito, não tem esses objetivos. É diferente. Aliás, essa mesma verba, que é uma verba significativa, deveria sim, no nosso entendimento, ser realocada à promoção, à requalificação da aldeia do Odeleite, que, nesse aspecto, é muito carente dessa intervenção e para a qual nada está, neste momento, que nós saibamos, pensado. E, portanto, essa é uma situação que eu queria aqui deixar bem vincada. Que se quem quer consenso pratica, promove-o e cria situações para que possamos encontrar aquilo em que estamos de acordo. Não procurar permanentemente a guerra, e quando eu falo, e várias vezes eu repito,
O Sr. Presidente tem por norma até apontar algumas palavras soltas para depois as utilizar em contextos diferentes. Mas, de qualquer maneira, quando eu falo aqui de carreira de tiro, é porque, sinceramente, nós vimos para aqui não para tentar o diálogo, e digo-vos, eu e a vereadora Célia, estamos aqui disponíveis para o diálogo permanente e qualquer reunião para a qual nos sejamos convocados, nós vamos e vamos, mas temos que ir com a percepção de que vamos ser convocados para uma reunião onde a boa fé está presente. E é isso que me parece que não tem existido. Este é um aspecto que eu acho que é extremamente importante, que fica aqui assente, que é a nossa posição sobre esta matéria. Centro de Atividades Náuticas, sim, não com aquilo que tem sido a promoção feita até agora nos meios de comunicação social, e requalificação da aldeia do Odeleito, com acessos, com embelezamento, com a renovação de fachadas e com a requalificação da zona de lazer junto ao plano de água, onde eventualmente até se pode desenvolver aí, ou até mais ainda a montante desse plano abaixo do Pardão, pode-se também desenvolver ainda uma alternativa ao plano, digamos, à barragem fluvial, à praia fluvial, enfim, algo que seria sempre de pouca carga, mas seria de facto um embelezamento e uma vantagem para o Odeleito, que levaria as pessoas àquele local e ao mesmo tempo lhes permitiria fruir de toda uma aldeia que é um presépio que merece ser tratado com a dignidade e com o carinho que até agora não tem sido. E essa é uma situação que eu gostava aqui deixar bem sublinhada. E para terminar, Sr. Presidente, para terminar, há uma questão que eu gostaria de colocar, porque efetivamente muitas vezes nós aparecemos aqui com, ainda nesse registro da vitimização, e às vezes até aquilo que me leva a acreditar que é, no fundo, a tentativa de começar já a preparar a desculpabilização para aquilo que é a inoperacionalidade e, eventualmente, até, diria, a incapacidade na gestão dos próprios recursos. E isso é muito importante que seja clarificado com seriedade, porque a questão que se coloca aqui é a seriedade. Seriedade nestes processos. E falo até na última reunião, onde foi evocado um parecer do Tribunal de Contas relativamente à questão do subsistema central de adução e distribuição de água. Não é? Portanto, parece-me que se quer aqui atribuir um conjunto de responsabilidades por algo que alguém teme que possa vir a acontecer, mas que está já preparado para atribuir as culpas à oposição. Já está a preparar o argumentário. Algo se está a passar, ou pode vir a passar-se, em que, nesta altura, se está a reconstruir a história e se está rapidamente a preparar o argumentário para dizer, mais uma vez, lá estão. Mas as coisas, afinal de contas, estão, de alguma forma, escritas na história e nos factos, não é? E eu pergunto, objetivamente, se um orçamento que, diga-se, só não foi aprovado por teimosia e prepotência de quem geria esta reunião e este executivo, foi aprovado mais tarde, passados meia dúzia de dias ou duas semanas, sempre dentro dos prazos legais, como é que se vem agora atribuir eventualmente culpas pela não aprovação desse orçamento naquele timing para a questão que é agora colocada relativamente ao projeto da execução do subsistema central da adução e distribuição de água, porque, importa saber, se a questão se coloca é se no orçamento de 2017 estava já consignada a verba para 2018 e 2019, conforme o projeto prevê, não é? E se essa não será uma razão de falta de planeamento, não é? E vem-se agora a atribuir as culpas à oposição, não é? Portanto, essa é a questão que se coloca e portanto, acho que se houvesse essa cobertura, essa previsão, esse planeamento como deveria ter sido feito, se calhar os senhores tinham todas as condições ainda com um orçamento em vigor para ter acautelado situações que não acautelaram. E, portanto, essa é a realidade que estamos agora a viver. E então já nos preparamos para recontar a história e arranjar argumentos, eventualmente com alguns placares alusivos ao facto. Muito obrigado. Senhora Vereadora Filomena Sintra.
senhor vereador tinha pedido? Não tinha pedido, não, senhor presidente. Então, a senhora vereadora Filomena Sintra. De facto, esta última intervenção não entendi, até porque nós os dois, eu, Filomena Sintra e o vereador Mário, tivemos uma conversa telefónica a propósito de outro assunto, um assunto feliz para o Conselho, e até falámos abertamente que tínhamos que nos sentar e que não era aqui na reunião de Câmara que vínhamos dirimir aqui um conjunto de questões. Não, e não eu... Eu não fiz publicações... Ah, no... fez. Eu não. Fez. Não, desculpe lá. Olha, vereador, eu não quero interrompê-la, mas é assim, fez. Fez várias vezes. Senhor vereador Mário Dias, não vamos interromper... A única coisa que aconteceu foi uma fam trip em que tiveram jornalistas e que fomos questionados e que falámos com a maior delicadeza sobre o papel do Executivo e a postura da oposição. Foram feitas perguntas muito diretas, às vezes até para ter uma resposta incendiária, e não houve essa resposta. No... Não, desculpe. O único jornal que falou no eventual, como é que era, de um eventual consenso, que eu não me lembro qual era o jornal, o Correio da Manhã, não fiz nenhuma entrevista sobre o Correio da Manhã. Agora, o centro, isso não está aí, Filomena Sintra, estava a dizer não que está, está aí? Não está. Ah. Na outra está. Sim, na outra está, e com maior respeito ao papel do Executivo. E dizer que estamos a tentar um consenso e que estamos a tentar arranjar plataforma de consenso entre aquilo que é a vontade do Partido Socialista, do CMU e do... Desculpe, está lá, eu sei o que é que disse e sei o que é que para está Filomena, lá. Desculpe lá. Agora, não o interrompi. Ouvi uma série de alarvidades, ouvi uma série de acusações sobre o caráter das pessoas, que é grave. Não fiz sobre o caráter. Não, é o caráter. Não fiz sobre o caráter. É o caráter, que não temos boa fé, senhora não temos... Mário Dias, estamos aqui. Que não interrompesse. Portanto, a senhora vereadora Filomena. Sobre a praia fluvial, o que trouxemos aqui à Câmara Municipal, Mário, foi uma coisa que é proposta de consenso para o Centro de Atividades Náuticas da Barragem de Odeleite. Foi sugerido que reuníssemos antes para ver esses projetos. Não houve disponibilidade naquela altura. Não houve? Nunca não, fomos não convocados não, para não, não, não. Foi dito senhor aqui... Senhor vereador Mário Dias, agradecia aqui, que não interrompesse a senhora vereadora Filomena Sintra. Foi dito aqui que as coisas são trazidas, por isso é que veio aqui não. A obra. Oh, Mário, peço imensa desculpa. Desculpa, mas não é assim. Como não houve... Vamos falar a verdade, senhor. Vamos falar a verdade. Senhor vereador Mário Dias, agradecia que não interrompesse a senhora vereadora Filomena Sintra. Desculpe, eu estou a falar a verdade. Ver. E onde eu não tiver a falar a verdade, diga-me objetivamente, porque por esse mesmo motivo, até fiz uma proposta nesse mesmo dia ou na reunião seguinte, para não corrermos esse risco, trazer os estudos prévios dos projetos, para não chegarmos aqui e não serem aprovados. Não me vai dizer que isto não foi verdade. Não. E não foi? E o Centro de Atividades Náuticas do Guadiana começa num documento que fui eu que elaborei com uma série de páginas como proposta de consenso, em que já sabia qual era a postura antes das eleições do Partido Socialista, não conhecia do CMU, mas sabia que o Partido Socialista tinha uma proposta de um Centro de Atividades Náuticas no seu programa eleitoral e tinha uma praia fluvial na Ajusante da Barragem. E o documento que veio aqui, está no documento que foi para todos os vereadores, diz: a proposta de consenso é: temos esta candidatura aprovada nestas condições para esta unidade de balnear que faz parte do plano de ordenamento da Barragem do Odeleite e comprometemos a desenvolver todos os esforços, saber que investimento podemos fazer jusante, fazendo prova que em outubro, antes desta proposta ter chegado aqui, fizemos diligências por escrito junto da Agência Portuguesa do Ambiente, no sentido de saber se podíamos instalar uma praia ou qualquer investimento, e não vale a pena desconsiderar um documento que eu não tenho aqui, mas que vocês e nós todos temos. Está escrito preto no branco. Esta era a proposta de consenso, que eu ainda continuo a acreditar. Epá, se me está a dizer que não vai ser, pronto. Disse claramente que não concordam e não vão concordar com nenhuma intervenção no plano de água. Disse aqui hoje. Eu apontei exatamente a frase que disse. Agradecia,
Senhor Vereador Mário Dias, portanto, agradecia que não interrompesse a Senhora Vereadora Filomena Sintra. Não percebo esta crispação hoje e, sinceramente, pensava que já tínhamos feito um percurso positivo em relação a esse investimento. Essa candidatura já começa a estar em cumprimento. É na medida 6.3, que é uma medida para a valorização ambiental. O que se está ali a apoiar não é nenhuma requalificação urbana, é uma medida para a valorização ambiental, porque o que se propõe, também já disse que dos 580 mil euros mais IVA, 130 mil é o investimento das piscinas. Tudo o resto é a criação de infraestruturas de acesso, rede de água, rede de esgotos, estacionamento, casas de banho, tudo o resto. E o que eu gostaria imenso, porque também assumi isso aqui, que não iria dar sequência aos atos normais da não aprovação daquela proposta, porque acreditaria que com os trabalhos desenvolvidos junto à Agência Portuguesa de Ambiente poderíamos chegar a uma plataforma de consenso. Isso é que são os consensos. Nós mandámos por escrito em outubro, e fiz prova disso, sim, desculpe, está no documento, fiz prova disso, que 15 dias ou 3 semanas depois das eleições pedimos à Agência Portuguesa do Ambiente para se pronunciar sobre que tipo de investimento podemos fazer jusante, porque os consensos são assim, que é... Nós tentámos trazer essa proposta por causa dos prazos da adjudicação definitiva da obra, que teve, a obra deve estar desde outubro, novembro, em fase de adjudicação definitiva. Trouxemos em janeiro com uma proposta que se chama Proposta Integrada para o Centro de Atividades Náuticas da Barragem de Odeleite. E diz lá claramente quais são os pressupostos e depois nas conclusões o que é que nós nos propomos fazer nessa plataforma. Eu acho que... passados decorridos 6 meses, devemos nos concentrar naquilo que objetivamente é importante, porque daqui a 6 ou 7 anos não interessa nada desta discussão. É está ou não está feito. E eu acho que é assim que nos devemos centrar. E da conversa que tive com o colega, eu até fiquei satisfeita, porque manifestou vontade, queria falar com a sua colega, para nos sentarmos fora da reunião de Câmara, para discutirmos abertamente esta proposta. Mas a nossa conversa foi quinta-feira, hoje com esta forma empolgada e com algumas coisas de algum ataque sobre aquilo que é a nossa conduta, eu não aceito isso, não aceito, porque não fiz nunca com essa intenção. Pois, mas é uma conclusão precipitada, se lhe pareceu. E o que nos devemos concentrar é que daqui a 5 anos podemos não estar cá nenhum de nós e saber se queremos ou não queremos esse investimento para a barragem de Odeleite. E podemos estar todos ao lado da solução. Não é só o executivo, todos ao lado da solução. Portanto, fiquei um bocadinho hoje mais decepcionada naquilo que era o meu sonho de que isso seria possível. A Praia Fluvial é o nome da obra, foi lançada assim, provavelmente em maio, não me lembro, do ano passado. O nome da obra, não estranhem, tem que ser sempre esse, até à fase do contrato, a obra em si. Agora, aquilo que a gente vai chamar aquilo é a nossa vontade, a obra até podia não ter nome. Portanto, acho que era importante saber se existe disponibilidade para nos sentarmos e discutirmos a linha, cada uma dos prós e dos contras. A empreitada é aquela e não pode ser outra, porque já não temos tempo para fazer outro projeto e lançar outra. E temos que nos sentar a discutir aquilo. E também já tivemos uma reunião a seguir à APA e hoje penso que foram convidados para ir connosco à Agência Portuguesa do Ambiente, pelo menos foi essa a indicação. Não, mais uma vez, convites prometidos não foi. Não. Foi dada a indicação para, nós vamos a uma reunião à Agência Portuguesa do Ambiente, para, mas o convite era expresso para, e o Sr. Presidente também deu essa indicação, para remeter, mas marcaremos outra, não sobre a praia, mas para o passadiço, porque... Dizer também, agora, se me permitir,
só um segundinho, é que eu tenho conhecimento que não há nenhum pedido de parecer na APA. Confirmei agora de manhã. Senhor Vereador Mário Dias. Muito obrigado. Agradeci que não interrompesse a senhora Vereadora Filomena Sente. Isto começa-me a preocupar. É a terceira vez que o vereador se refere a uma entidade do Estado como se tivesse uma informação diferente daquela que nós veiculamos aqui. Pois foi enviado um pedido, e eu quero saber o nome desse técnico ou desse funcionário, porque isso é demasiado grave. Foi pedido por escrito, e fiz prova, e trouxe anexo à proposta que foi presente em janeiro. Se assim não fosse... Sim, se assim não fosse... Não, o pedido de parecer foi em outubro, ou novembro. Ah, é o primeiro. Estamos a falar noutro contexto. Portanto, se não é verdade... Faça favor de dizer, porque isso põe em causa aquilo que é o exercício da minha função. Eu explico. E, portanto, essa necessidade de contactar as entidades externas, a duvidar sistematicamente daquilo que estamos aqui a trazer, trouxe por escrito, não foram palavras. Trouxe por escrito e está anexo à proposta. Acho que é um bocadinho, também me fere. Então, iríamos inventar um documento para uma entidade externa? É um contexto já diferente. Portanto, eu acho que devíamos pedir, de facto, o nome desses interlocutores, tanto na CCDR como na Agência Portuguesa do Ambiente, porque, de facto, há aqui coisas que não estão a bater certo sistematicamente e temos que perceber o que é que se passa. Depois, quanto à necessidade de intervenção na aldeia de Odeleite, é verdade, já falámos sobre isso, estamos a fazer... Senhora Vereadora, tenho que me calar. Não, eu queria que fosse mais rápida, porque estamos a exceder a meia hora de período antes da hora. Tinha pedido para falar também. Então, Presidente, porque é importante, sobre o subsistema central, segunda fase, e porque eu também gosto de que se deixe, não gosto que se deixe no ar coisas que não são corretas, sei que a Vereadora Célia, que o Senhor Presidente da Assembleia estiveram a consultar o processo. E o vereador Mário vem traz as conclusões da consulta. E quero dizer que tenho aqui os prazos, a informação inicial de abertura do procedimento foi de 30 de maio de 2017, o despacho do Presidente foi de 6 de junho de 2017, a ratificação do despacho foi 21 de junho de 2017, houve erros e omissões, há uma informação do júri de 28 de julho de 2017, há um relatório preliminar de 5 de setembro de 2017, há um relatório do júri de 2 de novembro de 2017 e a aprovação entre a Câmara, a aprovação final foi a 20 de novembro de 2017, já num novo contexto em que demorámos cerca de 18 dias a conseguir só aprovar o relatório final. Depois há uma minuta de contrato, que só pode ser elaborada e sujeita à aprovação após a prestação da caução, e que essa informação resumiu a 20 de dezembro de 2017. A aprovação final foi 26 de dezembro de 2017. Depois tínhamos que instruir, tínhamos que receber o serviço administrativo, recebe os elementos, que foi na altura das férias, recebe só 5 de janeiro, e a outorga do contrato só aconteceu a 26 de janeiro de 2018, porque, de facto, esteve à espera de um orçamento para cabimento. Não, desculpe. Não estava cabimentado. Senhor Vereador, não, Mário Dias, Mário, não é assim que funciona. Não é assim que funciona. Precisa ter o cabimento específico no orçamento em curso e nos anos seguintes não precisa de cabimentar. Não produzia efeitos. No ano 2017... Não precisava de cabimento, sabe porquê? E está aqui o chefe de unidade orgânica, pode explicar-lhe isso. Eu sei o que é que estou a dizer. Não precisava de cabimento. Portanto, sobre esse ponto, sobre a unidade móvel, o Sr. Presidente com certeza que irá falar, então não me vou estender mais. Obrigada. Sr. Vereador José Estevens, agradeci que fosse muito sucinto, sim. Sr. Presidente, está-me a pedir, ainda nem sequer usei um minuto. Como sabe, o regulamento permite meia hora e já ultrapassamos a meia hora. Eu sei, mas o regulamento tem que ser... Para agradecer que fosse muito sucinto. Eu procurarei ser, Sr. Presidente, mas o Sr. Presidente também tem que, naturalmente, coordenar com a Justiça o tempo de cada um. É isso que se espera. Eu queria, antes de mais, dizer à Sra. Vereadora que não se deixe incomodar por um mero sorriso. Isso revela um estado de espírito e uma tensão que não ajudam.
à serenidade que é necessária para tratar, para governar Castro Marim. Depois, dizer, não me vou pronunciar sobre estas coisas, sobre esta situação do de leite. Sra. Vereadora, provavelmente as nossas posições acerca dos diversos projetos só refere as que lhe interessam e quando interessa. Não sabe que CM1 tem uma posição desde a primeira hora sobre a praia fluvial do Odeleite, fazendo jus à designação sempre pugnada pelo Sr. Presidente da Câmara, Praia Fluvial do Odeleite, que, portanto, temos uma posição sobre isso, que foi sempre bem definida e bem patenteada. Aliás, retém tantos elementos de uma célebre entrevista à Rádio Guadiana. Aí falámos sobre o assunto e pena é que tenham desentranhado algumas coisas e que não tenham ouvido outras. Portanto, não vou aqui hoje referir-me sobre isso. Em relação à Unidade Móvel de Saúde, aos serviços de proximidade na área da saúde, pois manifestar a minha estranheza pelas várias moratórias que este processo tem sofrido, de um modo, a meu ver, cada vez mais injustificado. Depois, perguntar ao Sr. Presidente da Câmara, para terminar, se essa campanha que a coligação Castro Marim Mais Humanos vem desenvolvendo, se tem sido objeto dos necessários e devidos licenciamentos na Câmara Municipal. É que, Sr. Presidente, está a conceder um privilégio na eventualidade de não ter licenciado a campanha. Nós não estamos em período de campanha eleitoral. Essa publicidade tem que ser obrigatoriamente licenciada. E eu queria aqui, para que o Sr. Presidente não fique em erro, nem deixe de ter consciência sobre o assunto, queria aqui alertá-lo de um modo claro e perentório para a necessidade do licenciamento dessa campanha, sob pena de a sua conduta poder ter relevância jurídica ou penal. Portanto, Sr. Presidente, informe-se, peça aos seus consultores jurídicos, não os ponha a ser pagos pela Câmara, porque isso é uma questão política ou partidária, ou da coligação. Portanto, previna isso, Sr. Presidente, que é para depois não nos acusar de tomarmos atitudes menos adequadas ou o que quer que seja. Portanto, deixo-lhe aqui o alerta, espero que isto fique bem vincado na ata, que é para, se for necessário, podermos fazer uso disso. Muito obrigado. Senhor Vereador Mário Dias. Bem, senhora Vereadora Filomena Sintra, em tempo algum, em momento algum, eu fiz aqui juízos de caráter. Fiz juízos, sim, da chamada conduta política, que não são de caráter. Desculpe lá, naturalmente eu poderia fazer outros juízos. Não quer dizer que a senhora Vereadora Filomena Sintra não interrompesse o Vereador Mário Dias. Pronto, sabe que eu não faço esses juízos e aliás, quero lhe dizer, porque eu devo lhe dar esta resposta, que o telefonema que me fez foi muito bem visto da minha parte, embora lhe tenha dito, se recorda, logo desde o princípio, que havia questões com as quais não concordava. Ok? E fui eu que disse, inclusive, que nos devíamos sentar para falar sobre o assunto. Sabe disso? E não pode negar. E queria, naturalmente, falar com os meus colegas para podermos fazer isso, como sempre tivemos disponíveis para fazer, desde o princípio. E eu tenho dito aqui repetidamente, e vou voltar a repetir, porque parece que às vezes temos aqui um certo comportamento autista, não é ofensa, nem é de caráter, parece. Porque falamos, mas é um diálogo de surdos mudos, não percebo isto. Eu digo aqui com alguma frequência, porque é uma questão que para mim é de princípio, que quando fui convidado
pelo Sr. Presidente, para ser vereador, explica-lhe as razões pela qual não aceitaria, mas disse-lhe sempre que, desde o princípio, estaria disponível para dialogar, promover o diálogo e o consenso, em tudo aquilo em que nós pudéssemos concordar. E esse diálogo faz-se dialogando, dialogando com a serenidade, na calma dos gabinetes, com aqueles, os principais atores que são os vereadores. E, eventualmente, os técnicos que poderem dar algum apoio a esse processo. Naturalmente, é assim que se faz essas coisas. E depois, derimida as situações que nos dividem e consensualizadas aquelas que nos unem, trazemos então uma proposta para aqui. É assim que funciona isto tudo em democracia, é o que deveria funcionar. O senhor Presidente até me disse, quando eu lhe disse, olha, estarei disponível para o diálogo, para o consenso, para promover esse consenso, naquilo que me compete, mas há uma coisa desde já que te quero dizer que não concordo. É com a vossa proposta da praia fluvial do Odeleite. E o Sr. Presidente, depois de ouvir as minhas razões, até comentou, e eu registrei esse comentário com apreço. Então estarei disponível para abrir um debate sobre essa matéria. O debate que nós abrimos foi mais uma vez aquele que assistimos. Ou seja, quem quer abrir um debate, chama antecipadamente com calma e sem quesílias as pessoas para falar sobre aquilo que as une, aquilo que as pode consensualizar. Não é o resto. É assim que funciona. E, portanto, sobre essa matéria, parece-me que esta é a razão objetiva das questões que nos dividem ou que nos podiam unir, mas o diálogo não existe. Outra questão que quero aqui também chamar a atenção, porque parece que é grave, é que quando eu falo dos meus contactos que faço enquanto vereador e questiono as entidades que são aqui repetidamente referidas, eu faço nessa qualidade, sempre, e questiono os contactos que tenho, que sei que são pessoas que estão dentro dos processos, são responsáveis e que me dão a informação o mais imparcial possível, de acordo com os registros que lá têm. Naturalmente, que eu não renego que foi pedido um pedido de parecer em outubro. Agora, o que está aqui neste jornal é que é dito que estão à espera de um parecer da APA que foi pedido. E a ideia é que foi pedido recentemente. E, portanto, esse pedido recente não existe. Confirmei. E, portanto, não existe. E fiquei, bom, aliás, porque era justificável que fosse pedido um novo pedido de parecer, porque o contexto agora será outro. Portanto, não, parte-se do princípio que o anterior, já passámos por uma nova fase de diálogo, de consenso, que não, na prática não está a existir, ou não está a ser promovido, e, portanto, estaríamos aqui a falar de outro contexto. É isso a que eu me refiro, portanto, são essas as minhas fontes, são essas as minhas intenções, e terá que aceitar que são intenções legítimas e sérias. Não é de outra forma que funcione. Aliás, quem me conhece, senhora vereadora, quem me conhece, e acho que a senhora tem a obrigação já de me conhecer, eu não funciono de outra forma. Nunca funcionei. E é esse o registro que deixo em todo o meu passado profissional e pessoal. Bem, se me permitem, já muito foi dito. Eu acho que os castros marinenses... Penso eu que não é isto que os castros marinenses querem. Quer dizer, nós vimos para aqui para nos degladiar. Isto, de facto, tal como o senhor vereador Mário Dias falou aí há tempos, na carreira de tiro, parece que a gente vem para aqui para os tiros. Eu acho que não é isto que os castros marinenses querem. Querem castros marinenses pela positiva e não isto que está aqui a passar. Acho eu. Bem... Eu volto a frisar, eu já disse isto várias vezes. Depois do resultado eleitoral, eu chamei a vereadora Célia e convidei-a para vereadora a tempo inteiro, porque estava e estou preocupado com a governabilidade deste Conselho. Não aceitou. Depois convidei o vereador Mário Dias para vereadora a tempo inteiro, também não aceitou. Fiz um segundo repto à senhora vereadora Célia para nos sentarmos quando eu estivesse a fazer a ordem de trabalho para procurar os consensos possíveis em relação à ordem de trabalhos. A senhora vereadora Célia não aceitou. O senhor Presidente leva isso para as reuniões de Câmara e lá a gente discute isto. Foi-me dito textualmente pela senhora vereadora Célia. Sentarmos semanalmente, quando eu tivesse a fazer a ordem de trabalho, para procurarmos os consensos. Senhor Vereador Mário Dias, não sei se sabia disto, se não sabe, fica a saber. Se não sabe, fica a saber. Em relação
à célebre praia fluvial de Odeleite, não nos podemos esquecer que, quando cheguei aqui, andava em bolandas há uma dúzia de anos o plano de ordenamento da barragem de Odeleite, que eu fui desencantar lá no, na Secretaria de Estado do Ambiente, e que durante essa dúzia de anos não se podia tocar na barragem de Odeleite. Esse plano foi publicado e, de facto, havia três zonas balneares, e numa das zonas balneares que era a que fica mais perto da aldeia de Odeleite, nós adquirimos um terreno em consonância com a Junta de Freguesia de Odeleite, na altura presidida pelo Walter Matias. Até foi ele que negociou o terreno e tudo, precisamente para avançarmos com uma suposta praia fluvial, centro de atividades náuticas, a gente chamemos-lhe o que quisermos. E, de facto, houve entendimento com a Junta de Freguesia e avançou-se com o projeto de que, no fundo, aquilo é... Não há praia nenhuma, porque não há areal nenhum. Aquilo, de facto, é um centro de atividades náuticas, com umas piscinas flutuantes. De facto, o maior encargo é transportar água, esgotos, eletricidade, que depois, e só depois, é que um privado mostrou interesse também a complementar a oferta que a Câmara ia fazer. Portanto, isto é normalíssimo. De facto, eu recordo-me quando eu fui convidar o vereador Mário Dias, termos tido esta conversa, e de facto, ele desde sempre defendeu a praia fluvial a jusante da barragem. Isso foi uma conversa que nós tivemos. Eu depois estive-lhe a dizer, olha que isso é complicado, porque nunca vamos conseguir manter a qualidade de água. Repara, em Alcoutim, a Câmara tinha a barragem a montante, foi a Câmara que a fez, e, portanto, fazia descargas de água semanais. Aliás, começámos por fazer aqui quinzenais, e porque a qualidade não se conseguia manter, passámos a fazer descargas de água semanais. O senhor vereador, lembro-me do senhor vereador Mário diz, isso com duas descargas a ano, quer dizer, nós durante o ano andávamos a tentar convencer as águas do Algarve, o Ministério e a APA para fazer uma descarga de água, e durante um ano ou dois não conseguimos, uma única descarga de água. E o senhor vereador Mário Dias, lembro-me de tu me teres dito, isso com duas descargas isso resolve-se. Quer dizer, é impensável manter a qualidade de água com duas descargas anuais. Quer dizer, é impensável. Pronto, mas isso são opiniões e daí a importância que há de... E porque de facto, faz algum sentido... requalificar aquele espaço ajusante. Nós solicitámos para ser a APA em outubro. O que é que nós podemos fazer naquele espaço? Sinceramente, o Sr. Viveiro da Mário Dias, eu já falei à vontade uma dúzia de vezes com, como sabe, o diretor da APA é o Sebastião, um moço, Sebastião Teixeira, que eu já conheço há muitos anos. Quem está a dar o parecer é o engenheiro Paulo Cruz. Mas eu já falei com eles à vontade quase uma dúzia de vezes, e o senhor engenheiro Paulo Cruz ainda está a dar o parecer. Mas por falta de eu pressionar, não é pressionar a dar o parecer, não é pressionar a fazer a minha vontade, é a dar o parecer. Não, não foi nenhum parecer novo que eu pedi. Quem é que lhe disse que eu tinha pedido um parecer novo? Pronto, mas está bem. Vamos lá ver. Vamos lá ver. Senhor vereador Mário Dias, eu dou dezenas de entrevistas e, de facto, conforme o senhor imagina, e o senhor também já deu, e para a televisão e tudo. Quer dizer, a responsabilidade dos artigos não é nossa, é de quem escreve, e muitas vezes escreve o que lhe apetece e deturpa. E assim. Epá, agora não me vou exigir uma notícia exatamente como está. O senhor já deu entrevistas para a televisão e eles põem aquilo que querem. É verdade, Sr. Presidente. Portanto, o senhor está a exigir uma notícia que vê no jornal. Olha, isso faz-me lembrar o que
o que o presidente do Sporting ontem dizia, quer dizer, agora está-me preocupado porque lhe chamam nomes. Posso, sempre fosse preocupado com os nomes que me chamam, nunca mais eu dormia. Bem, eu estou consigo. Mas isto tudo, ó, Sr. Vereador Mário Dias, isto tudo para lhe dizer que, epá, que eu procuro a guerra, eu sou um homem de paz, já tenho dito isto várias vezes, sou um homem de paz, eu quero paz. Aliás, veio a história do orçamento, veio outra vez à baila a história do orçamento. Eu quero recordar que no anterior mandato eu não tinha a maioria na Câmara, não tinha a maioria na Assembleia Municipal, tinha a maioria na Câmara, mas mesmo assim fiz questão e durante alguns anos conseguimos que nos sentássemos à mesa, estou-me a lembrar da vereadora Célia, do presidente da Assembleia Municipal, epá, discutir de uma maneira franca e aberta, sem desconfianças, epá, e fizemos o orçamento assim, sentados a uma mesa redonda, epá, e tudo pacífico. Agora uma desconfiança, epá, uma coisa maluca, eu acho que o povo de Castro Mourinho não quer estas guerras, não quer estes ódios. Pá. Quer que a gente trabalhe pela positiva. Pela positiva. Pá. Do que vir para aqui para os tiros e para as facadas e para não sei o que é isso. Mas, bem. Pá, depois chama-me teimoso e prepotente. Eu acho que não sou nada teimoso e quem me conhece, e você tem a obrigação de me conhecer. Eu não sou teimoso nem prepotente, sou precisamente o contrário. Pá. O senhor vereador José Estevens, o senhor fala nas vacuidades, depois põe-se a falar nos sorrisos, mas que eu não sei o que é que isso tem a ver. Unidade móvel de saúde. Eu se calhar lia, se eu estiver a ceder muito longo, digam que eu interrompo. Eu se calhar lia o e-mail que nós recebemos do ACES. Senhor Dr. Dinis Faísque, informo Vossa Excelência que estamos em condições de poder reativar o compromisso assumido entre a ARS e o município de Castro Marim, que se traduz na afetação de um enfermeiro 3 dias por semana. 3 dias por semana. Leia bem com atenção, porque é importante que as pessoas percebam o que está escrito. Eu estou a ler, que se traduz na afetação... Então interprete convenientemente, se faz favor. Que se traduz na afetação do enfermeiro 3 dias por semana. Espera aí. A cobertura é total para a semana. Está aqui escrito isso? Não me interrompa, mas deixe-me ler. O horário dos 3 dias. Não. De segunda à sexta, das 8 às 12. Que se traduz na afetação do enfermeiro 3 dias por semana. Mas se eu estou-lhe a dizer que não é, porque eu sei que não é. Senão não vinha para aqui dizer uma coisa que não era. Agradeci... Se é que está aí o horário das 8 às 12... Eu agradeci que não me interrompessem. De segunda à sexta, desculpe. Eu agradeci... 3 dias, 4 horas por dia. Eu agradeci que não... Eu agradeci que não me interrompessem. Não, mas estou a interromper, Sr. Presidente. Eu estou a ler... Mas vamos interpretar o clima. Pá, mas eu estou a ler, mas deixe-me ler. Que se traduz na afetação do enfermeiro 3 dias por semana. De forma muito sintética, fica definido o seguinte para a Unidade Móvel de Saúde de Castro Marim, referente aos dias úteis. No período da manhã, 8 às 12, procede ao levantamento, mapeamento e vigilância dos idosos e de outros utentes em situação de isolamento ou dependência, potenciando pela possibilidade de articulação perfeita com a USF Baía Azores e, deste modo, também com outras unidades da ACES, entre as quais a Unidade de Gestão de Recursos Assistenciais Partilhados, que dispõe, como é sabido, de psicólogos, técnicos superiores de serviço social, terapeutas da FAO, terapeutas ocupacionais, etc. No período da tarde, 14 às 17, assegura os domicílios desta unidade móvel de saúde, 3 dias por semana, atividade para a qual o ACES tem experimentado muitas dificuldades em garantir a viatura e motorista. Portanto, conforme imaginam,
Este e-mail suscita muitas dúvidas que eu faço questão de as colocar ao ACESC, que é para esclarecer. Sim, senhor. Mais alguma questão? Então, se estiverem de acordo, vamos começar com a ordem de trabalhos, cujo primeiro ponto são informações. O saldo do dia de hoje, cifra 100, 2.110.000 € operações orçamentais. Operações orçamentais, 113.000 €. Se estiverem de acordo, vamos aprovar a ata de 26 de março. Penso que leram. Pode-se para a votação? Sim. Ninguém vota contra, ninguém se abstém. Portanto, o ponto... Tomou nota, senhora secretária? O ponto número 2 tem a ver com o contrato de comodato da Cruz Vermelha Portuguesa. Portanto, alguma dúvida no sexto ponto? O vereador José Esteves terá lançado a ideia dessas instalações ficarem sediadas na sede do Conselho. Foi isso? Foi, Sr. Presidente. Sim. Tivemos uma reunião com os representantes da Cruz Vermelha que não estão interessados nessa situação, portanto mantém a ideia de manter as instalações na altura. Alguém quer intervir? Senhora Vereadora Sela. Senhor Presidente. Referindo também a situação das reuniões, e quero dizer que fui, quando pensar fazer efetivamente reuniões de trabalho, elas carecem de sejam solicitadas com algum tempo. Com algum tempo porquê? Porque quer eu, quer o engenheiro Mário Dias, trabalhamos, temos horários a cumprir e, desde que solicitada atempadamente, nós estaremos presentes e fazemos todas as diligências para estar presentes. Acontece que nesta, foi-me proposto, pelo Sr. Dr. Diniz, efetivamente uma reunião, conseguiu entrar em contato comigo porque eu estava, encontrava-me de férias, é preciso dizer essa situação aqui, não estava nesse dia do agendamento e conseguiu entrar em contato comigo às 15h30 para a reunião às 16h. Portanto, da minha parte era completamente impossível, assim como da parte do engenheiro Mário Dias. Quero lhe dizer que também em todas as reuniões e a minha disponibilidade tem sido total nas reuniões e isso tem sido o manifesto nas reuniões que fazemos em relação à empresa, mas marcadas atempadamente. E eu tenho estado presente. Quero lhe ainda também referir, uma vez que referi o meu nome, na reunião na qual fui convidada para vereador, e já estou cansada de dizer os motivos pelos quais não aceitei, porque o meu programa eleitoral era diferente, respeito os castro-marinenses que votaram no Partido Socialista, portanto não tinha qualquer fundamento político ter aceito. De qualquer forma, também disse nessa reunião, e fui clara e transparente, as situações com as quais estava em desacordo. Portanto, não era necessário fazer reuniões para discutir as ordens do dia, porque aquelas matérias que nos divergiam foram precisamente focadas nessa reunião, e era a Unidade Móvel de Saúde, e era precisamente a Praia Fluvial. Portanto, foi dito sempre dessa forma. Quero dizer, em relação a esta matéria, eu não sei se o Sr. Vereador Dr. Gestevens foi convocado para a reunião, se esteve presente, uma vez que a proposta partiu do vereador do CMU, não foi? Pronto, não sabia, não tinha esse conhecimento, porque, efetivamente, a proposta de alternativa da ida, portanto, da vinda para a sede do Conselho, foi feita e foi elencada precisamente uma possibilidade de estudo e de viabilidade pelo Sr. Vereador do CMU. Portanto, quero dizer também e aproveitar que na sede, portanto, onde é pretendida a instalação da Cruz Vermelha, e o que carece e o que é importante é que a Cruz Vermelha não saia do nosso Conselho, isso é importantíssimo para os castro-marinenses, é bom para castro-marim e para todos os castro-marinenses, mas também é preciso salvaguardar, e eu disse sempre desde a primeira hora, as instituições, as associações
que partilham esse mesmo espaço, para não haver qualquer interferência, porque é normal, é necessário conversar com as associações para não haver qualquer interferência nos espaços. E precisamente por isso, eu tenho conhecimento que a Associação Amendoeiras em Flor não tem ainda o contrato como dado feito, é necessário, com urgência e com celeridade, à mercê das outras instituições que têm sido feitos contratos comodados, que seja feito um contrato comodado com a Associação Amendoeiras em Flor, quanto antes, para delimitar também as zonas de acesso e para delimitar toda a organização dentro da própria escola da altura. Senhor Vera Pereira. Pois, Sr. Presidente, eu mantenho tudo aquilo que disse. Penso que os problemas que se colocam aqui são de dois âmbitos. Por um lado, a vantagem da instituição Cruz Vermelha estar na sede do Conselho, penso que é óbvia, e poder atuar e agir na globalidade do território do Conselho. Depois, a questão que levantei tem que ver com as dificuldades de estacionamento nas imediações do espaço que é solicitado e a dificuldade que representam as interseções nas vias principais, nomeadamente na Rua da Lagoa e na Estrada Regional 125. Que me parecem duas questões que devem ser levadas em linha de conta. Depois, e se vier a manifestar que não há outra solução para a Cruz Vermelha senão a utilização da antiga escola de altura. E porque aquele património pode servir outras utilidades e outras necessidades com eventual prevalência sobre o uso pela Cruz Vermelha que este contrato acautele esses interesses do município de forma a que com alguma mobilidade e alguma celeridade isto possa ficar desocupado na eventualidade de poder surgir uma necessidade de uso pela parte do município que o justifique. Haverá, mesmo em altura, eventualmente outras soluções mais aptas, mais adequadas do que esta que é pedida. Eu lembro que no edifício da habitação social que está em construção existem no resto de chão duas lojas, eventualmente uma delas poderia servir com vantagem os interesses da Cruz Vermelha e, portanto, deixando este espaço livre que me parece que pode a todo momento ser necessário para outras necessidades. Senhora Vereadora Filomena Sintra. Sobre esta questão em concreto, sendo a localização preferencial para o melhor exercício da Cruz Vermelha, sendo a altura, tal como disse na última reunião, acho que devemos esgotar todas as possibilidades e saber se temos ou não condições em altura. Quanto ao edifício da escola, de facto, já foi deliberado em 2015, ou 14, não sei precisar, os termos do contrato comodato da Associação Amendoeiras em Flor, no mesmo dia que deliberámos por unanimidade a Associação Mita Algarvio e a Roda Ativa. Não houve possibilidade de assinar os termos do contrato e que motivos pelos quais eu soube há muito pouco tempo, pensava até que inclusive já estava assinado, porque foi assim decidido, e esse comodato também vai muito para além dos 5 anos. Portanto, se assumimos que está ali uma cegonha branca, está ali uma associação Amendoeiras em Flor, e não vejo que haja necessidade de tratamento distinto da Cruz Vermelha. E acho que todas estas entidades
também se, havendo soluções alternativas no dia que precisarmos do espaço, obviamente também não irão trazer prejuízo à melhor solução. E era só. Mais alguém quer usar a palavra? Sr. Presidente, eu por acaso não tinha pensado nessa situação. Eu acho que a situação de referida loja pelo Sr. Dr. Gesto Vens, eu acho que também podia ser pensado. Sabemos que não está para já o término da obra, mas eu acho que era uma boa solução para a Cruz Vermelha, até porque ficava num sítio muito interessante. Não tinha pensado, acho que é uma boa proposta para ser pensada. De qualquer forma, em termos do contrato como data, é importante também que esteja salvaguardada a necessidade de utilização da escola para qualquer situação que venha a ser. Em relação ao número de anos também, no contrato está 5 anos, nós não concordamos com os 5 anos, concordamos que seja até ao término do mandato, seja qual for o acordo. Senhora Vereda. Pois os 5 anos é aquilo que tem sido a prática última nestes contratos, porque até já temos outros, de outros passos a 15, 20, 30 anos. E nós também temos de dar alguma estabilidade às entidades com quem queremos colaborar. Quanto às lojas... A obra de facto está quase a terminar, vem um pedido de prorrogação de prazo hoje para decidir, mas também, como também já tinha informado, temos os termos de referência preparados para fazer proposta de venda daquelas lojas, e posso-vos dizer, a única coisa que ainda não foi devidamente fechada, porque pode ser considerada uma limitação à concorrência, é que nós queríamos incrementar parâmetros que favorecessem empresas do concelho ou pessoas do concelho que quisessem instalar o seu próprio negócio. Isso, à partida, para ser mais transparente, claro e imparcial, deveria haver um regulamento base. Não se justifica fazer um regulamento por causa de duas lojas, mas está um jurista externo a preparar os termos de referência. E há, de facto, muita procura para aqueles dois espaços e de pessoas que desenvolvem atividade aqui no concelho, alguns até para criar o seu próprio negócio. Já foi feita a avaliação há cerca de um ano e meio por um perito oficial. Não estou a dizer que uma coisa não invalida a outra, mas aquilo que eu acho que existe necessidade, existe procura, eu acho que, e temos esse trabalho todo feito, que ainda não trouxemos aqui. Em termos de localização, temos que concordar que é junto à estrada principal, pois é óbvio que qualquer um de nós achará isso, mas também temos que ponderar outras necessidades do concelho. Por isso também não mencionei quando o vereador Estevães fez a referência ao exemplo, porque também ainda não trouxe os termos de referência para que nos pudéssemos debruçar sobre ele. Tenha uma tarde, Sr. Vereador Mário Dias. Muito obrigado, Sr. Presidente. Só vou reforçar, porque também gostaria de vincar aqui a minha opinião, que é que é extremamente importante termos a certeza que a nossa vontade, e o que é a vontade de todos, é que a Cruz Vermelha fique efetivamente no concelho e que fique, de facto, onde tiver que ficar. Portanto, para nós, a primeira importância, digamos, crucial, a importância primeira é, de facto, que ela fique no concelho e que tudo iremos fazer no sentido de que ela cá fique. Essa é que é a importância, é, de facto, o que nos preocupa. Naturalmente que vamos tentar, julgo que é a sua para que se faz, a todos nós, procurar alternativas para aquelas organizações e associações que também necessitam do espaço e que têm projetos próprios e que são louváveis. Eu julgo que isso é muito importante e é só deixar também esta minha opinião. Muito obrigado. Tenha uma dessa, Sérgio. Gostava só de fazer uma questão. Portanto, o Sr. Presidente diz que fez os contactos com a Santa Casa da Misericórdia por causa da possibilidade do espaço, da cedência de espaço que foi aqui focada quando veio este assunto à reunião de Câmara. Portanto, foi uma proposta do Sr. Vereador do CM1, a possibilidade da Santa Casa da Misericórdia de Castro Marim ceder um espaço que tinha para o funcionamento da Santa Casa. Disse que tinha, portanto, não havia essa possibilidade, Sr. Presidente. Ah, mas no início começou por falar, não, no início da reunião. Com a Cruz Vermelha, pronto. Agora, mas tocando nas palavras do vereador Mário Dias,
Não posso estar mais de acordo. O que é importante é que a Cruz Vermelha fique aqui no Conselho. E, de facto, nessa reunião que houve com o representante da Cruz Vermelha, de facto, o interesse da Cruz Vermelha é que fique sediada em Altura e, de facto, segundo eles, e está aqui o representante da Cruz Vermelha, portanto, o espaço ideal é a escola. Portanto, se os vereadores acharem oportuno, ele poderá explicar o que é que ele acha daquele espaço, e, se estiverem de acordo. Pode-se passar o microfone ao representante da Cruz Vermelha? É o presidente da Cruz Vermelha de Tavira, que tem a ver com a Cruz Vermelha de Alcoutim, Castro Marim e Vila Real. Bom, bons dias. Antes de mais, um agradecimento à mesa. Eu sou o novo diretor da Cruz Vermelha, do Centro Humanitário da Cruz Vermelha. Não sei se estão a ouvir bem, estava a fazer aqui um bocadinho eco atrás. Ora bem. Quanto à situação apresentada à Cruz Vermelha, estive aqui numa reunião aqui na Câmara, e a situação, as duas situações que nos foram apresentadas aqui para mantermos a Cruz Vermelha aqui no Conselho, foi a situação da escola e foi uma situação de uma outra escola aqui em São Bartolomeu. Ora bem, como devem calcular, a Cruz Vermelha tem todo o interesse, e principalmente para que fique registado, há no verão uma afluência de turistas ali na zona da Altura. E nós temos sempre o 112, já foi iniciado ano passado, e este ano iremos ter, tudo indica, o 112, a emergência também, a nível da Cruz Vermelha, aqui em Altura. Como devem calcular, qualquer outra localização que não seja esta aqui da Altura, irá inibir em muito a funcionalidade da Cruz Vermelha. Portanto, prestem bem, a situação é esta, e tão simples, a explicação é simples de dar aqui a todos os vereadores, tenham em atenção essa situação, temos todos, como a Cruz Vermelha, temos todo o interesse em mantermos aqui no Conselho. Portanto, não sei se precisam mais alguma explicação, se terei todo o interesse. Sim, senhor. Os vereadores têm alguma dúvida? Pode-se parar a votação, então? Senhor Presidente. Parece-me que não está esgotada a possibilidade de ver a loja do edifício. A senhora vereadora fala aqui de uma hipotética, mas isso a Câmara não foi confrontada com essa situação, não há nenhuma decisão. Parece-me que haveria vantagem, e a vantagem em termos de segurança, que é um elemento que deve ter prioridade sobre muitos outros. É uma localização com espaço disponível de estacionamento, há duas lojas de áreas diferentes, e eu penso que, estando o prédio quase concluído, não vejo porque é que uma daquelas lojas não há de servir a Cruz Vermelha em detrimento da escola, que tem uma inserção difícil, tem uma localização que vai dificultar a entrada nas vias, e sem estacionamento adequado às necessidades das viaturas da Cruz Vermelha. Quer dizer, acho que deveria ser ponderada essa possibilidade, Sr. Presidente. Acho que resulta em vantagens para toda a gente. Não tinha ocorrido, mas se há esse interesse absoluto da Cruz Vermelha ficar em Altura, eu penso que haverá vantagem para a Cruz Vermelha, para a comunidade em geral, por razões várias, não parece que... Sr. Vereador? Sim, Sr. Presidente, muito obrigado. Eu julgo que, reforçando aquilo que disse anteriormente, que o interesse é que a Cruz Vermelha fique, mas há espaço de manobra para encontrarmos, de facto, alternativas, digamos, criando condições para que todos os outros agentes participem e continuem a sua atividade. A proposta que está aqui a ser feita pelo Dr. José Estevães, o vereador José Estevães,
julgo que é um contributo e que, naquilo que tem sido a ambição e a promessa do nosso consenso e do diálogo, acho que podíamos dar ainda um espaço para podermos averiguar, explorar essa possibilidade. Eu julgo que é esse o desafio que faço, aliás, sem pôr em causa as expectativas e as necessidades de espaço que o senhor Presidente da Cruz Vermelha aqui coloca, e que poderá ser aferida também com ele, naturalmente, sem prejudicar de forma nenhuma as suas necessidades de espaço e de localização. Há espaço para falarmos ainda. Senhor Vereador Mário Dias, porque eu não sou prepotente, eu vou aceitar a vossa proposta. Portanto, retira-se muito obrigado, senhor. Este ponto. O ponto número... Se me permite, novamente. Há aqui uma situação que convém apresentar. As instalações, neste momento, que funcionam à Cruz Vermelha, são umas instalações cedidas, particularmente, pelo que, após estas situações todas, foi-nos solicitado com maior brevidade à Cruz Vermelha a saída dessas instalações. Acho que deve ficar anotado a todos, portanto, foram-nos pedidos entregues prazos que já foram ultrapassados para a entrega dessas instalações. Gostava que tivessem sido de atenção, portanto, aqui nesta reunião. E agradeço a vossa intervenção nesse sentido para ajudar aqui a Cruz Vermelha, na maior brevidade, a termos umas novas instalações. Obrigado. Se estiverem de acordo, este assunto será decidido na próxima reunião. Pode ser? Vai-se ver o espaço, ver se é o indicado, e daqui uma semana a gente decide. O ponto número 3 tem a ver com proposta de fixação de preços para visita ao Santuário de Fátima. Alguma dúvida? Pode-se para a votação. Quem vota contra, quem se abstém. Proposta número 4, passeios culturais, visita ao Aqua Show. Proposta de fixação de preços. Alguma dúvida? Pode-se para a votação. Quem vota contra, quem se abstém. Ponto 5, atribuição do cartão municipal do idoso. Alguma dúvida? Quem vota contra, quem se abstém. Ponto 6, renovação do cartão municipal do idoso. Ninguém vota contra, ninguém se abstém. Ponto 7, abertura de procedimento concursal. Técnico superior, Serviço de Desenvolvimento Económico. Alguma dúvida? Pode-se para a votação. Quem vota contra, quem se abstém. Ponto 8, cedência de viatura municipal à CPCJ para deslocação à Figueira de Foz. Alguma dúvida? Pode-se para a votação. Quem vota contra, quem se abstém. Ponto 9, empreitada de conclusão de edifício de habitação e comércio. Urbanização das Laranjeiras, pedido de prorrogação. De prazo, prorrogação graciosa. Alguém quer usar a palavra? Tenha a bondade. Parece-me que há aqui alguma contradição entre aquilo que é solicitado e aquilo que é informado pela Divisão de Obras e Manutenção da Câmara Municipal. E, enquanto que é pedida uma prorrogação graciosa, parece que toda a argumentação das técnicas que avaliaram vai no sentido de uma prorrogação. Começa por dizer que este período contínuo de ocorrência de chuva dificultou o desenvolvimento de todos os trabalhos no exterior do edifício. Portanto, parece-me que há, para depois concluir que há um pedido de prorrogação graciosa e uma proposta de prorrogação graciosa. E parece que há uma justificação e acho que isto deveria ser melhor analisado porque são situações distintas, Sr. Presidente. Senhores vereadores do Partido Socialista, querem usar a própria palavra? Senhora vereadora. A obra, felizmente, está quase a terminar, em termos de altos de trabalho está na ordem dos 70% e a prorrogação graciosa que é pedida e que é justificada, não percebi muito bem a questão do senhor vereador, porque de facto justifica cada um dos pontos, ou então não percebi onde estava a querer chegar, e o que é importante é dar cobertura ao prazo da obra. E nós gostamos de ter essas coisas regulares no tempo e penso que não haverá prejuízo nenhum para o município de Castro Marim
pelo facto de aceitarmos este pedido de prorrogação graciosa de 52 dias. A obra tem tido alguns problemas de execução, porque, como sabem, estava a ser desenvolvida em termos de estrutura por administração direta e, por muito fincado e apurado que o projeto possa ser ou não, a questão é que há questões de obra no momento que são a compatibilidade com aquilo que já estava construído e que têm trazido algumas demoras, nomeadamente os degraus, os exteriores, o pé direito, a área para deficientes, e penso que não há prejuízo nenhum para o município se aceitarmos este pedido de prorrogação graciosa de 52 dias. Mas, aliás, tem havido aqui uma atitude, até dos vereadores do Partido Socialista, da não assunção, não aprovação de prorrogações graciosas. O empreiteiro, de facto, pede uma prorrogação a título gracioso, mas os serviços da Câmara informam que justificam os atrasos na obra. E são situações diferentes. Ou os atrasos em obra estão justificados, como é o caso das chuvas que impedem o regular funcionamento dos trabalhos. Ou como é o caso aqui referido pelas técnicas que informam da necessidade de articulação com empresas alheias e todas essas dificuldades. Portanto, são situações diferentes. E não vejo qual é que é a necessidade ou a vantagem de atribuir uma prorrogação graciosa quando há justificação para a prorrogação do prazo ao empreiteiro. Esta é a dúvida. A justificação é a mesma. O prazo gracioso não é ilegal. O que está a querer dizer é uma prorrogação legal. A graciosa também é legal. Às vezes... Não estou a perguntar, eu ainda não percebi qual é o problema. São ambas. São diferentes. Agora, se o empreiteiro pede uma graciosa em que, na perspectiva do município, nos protege, é óbvio que nós, mesmo atendendo aos fundamentos, só temos que decidir se nos interessa ou não que seja graciosa. Eu não vejo é o porquê de querer transformar um pedido do empreiteiro do gracioso para uma prorrogação legal, aquilo que nós chamamos a prorrogação de prazo por conta do dono de obra, por culpa do dono de obra. Então, portanto, a proposta que aqui fazemos... Vamos lá ver uma coisa. Eu acho que... Presidente, só para dizer uma coisa que eu já disse aqui numa reunião de Câmara. Por acaso, o Partido Socialista, até 98, era o partido que aprovava muitas prorrogações graciosas com os seus fundamentos, dos quais nunca assisti. Mas faço fé naquilo que era o princípio e a consciência dessa decisão. Aprendi durante muito tempo que as prorrogações graciosas são perigosas. Porque, no fundo, estamos a dizer que o empreiteiro tem culpa e nós aceitamos aquela culpa. Mas depois, com todo o decorrer e tudo que foram atos administrativos em tribunal e processos, também aprendi que as consequências das prorrogações legais de prazo são sempre prejudiciais para o dono de obra. Porquê? Dá direito à revisão de preços em função do novo cronograma de trabalho, dá direito a pedidos de indemnização que não prescrevem com a recepção da obra e, portanto, aqui o empreiteiro pediu a graciosa, estes são os fundamentos. Percebo o que está a dizer, mas eu acho que no exercício, naquilo que é a proteção do município, ganhamos todos em aceitá-la graciosa. Eu acho que sai muito mais baratinho à Câmara aceitar uma prorrogação graciosa do que a outra, porque a outra implica a revisão de preços e sai muito mais cara. Agora, caso não se aceite esta prorrogação graciosa é mais um conflito que como é preteiro, tal. Pronto, se estiverem de acordo, vamos propor a votação. Mas há aqui uma contradição nos termos. Há uma contradição nos termos
que carece de justificação. Há uma contradição nos termos que carece de justificação. O Sr. Presidente pode pôr à votação, mas eu sugeria-lhe, Sr. Presidente, que esclarecesse isto com os técnicos que informam, que é para não ficar patenteada esta contradição nos termos. Sim, senhor. Então, para que não haja dúvida... Só um comentário breve, se me permitir. Tenha uma dúvida, senhor. Sr. Presidente, naturalmente que, como foi, tem sido prática, e eu particularmente tenho sublinhado essa situação, por norma não sou apologista, nós não somos apologistas de prorrogações graciosas, sobretudo para situações que são recorrentes. Isso ainda mais quando têm, às vezes, argumentos que, em alguns casos, me parece que são demasiado recorrentes. Não parece ser este o caso. Não parece ser este o caso. Há uma evidência que é constatável. De qualquer maneira, não deixo de chamar a atenção para a questão da forma como é pedida essa prorrogação. Eu reconheço que, por um lado, há vantagens na prorrogação graciosa, segundo me informa aqui a vice-presidente Filomena, no sentido de que, em situações de litígio, será mais vantajoso para o município, mas parece-me que aquilo que, na forma, seria mais adequado é aquela que está a seguir a ser proposta. Por essa razão, nós não nos vamos opor, digamos, à vossa proposta, mas apelava mais uma vez também para que os parceiros e as justificações fossem dadas num plano muito mais ajustado àquilo que é a legalidade, não é? E que é a realidade. Muito obrigado. Portanto, posso ler das suas palavras que não se opõem a esta proposta? Não. Sim, senhor. Então, quem vota contra? Quem vota contra? Eu voto contra. Pronto, esperem. Quem é que se abstém? Sim, senhor. Abstenção. Ok. Tenho a vontade de fazer a declaração. Queria simplesmente dito à parte que o meu voto prende-se exclusivamente à contradição existente entre o que é requerido e o que é afirmado pelos técnicos, uma vez que, da informação técnica resulta bem claro que existem fundamentos que justificam o atraso na realização da obra. Sim, então podemos passar ao ponto número 10, projeto Valintur, solicitação de coparticipação da Odiana para financiar pelo município. Portanto, alguma dúvida? Pode-se pôr à votação? Quem vota contra, quem se abstém? Ponto 11, projeto Valágua, solicitação de coparticipação da Odiana a financiar pelo município. Alguma dúvida? Pode-se pôr à votação? Quem vota contra, quem se abstém? Processo 12, processo de obras, requerente Maria Fernandes Conceição do Carmo. Alguma dúvida? Pode-se pôr à votação. Quem vota contra, quem se abstém. Processo 13, requerente Patrick Fernando Luque Brunel. Alguma dúvida? Ó, Sr. Presidente, eu aqui pedia-lhe, não tive a oportunidade de ver o processo, penso que há aqui erro na aplicação da legislação, nomeadamente deste decreto 136/2014, que penso que não terá aqui aplicação. Por isso, pedia-lhe, se não visse inconveniente, que se retirasse este ponto para melhor leitura e interpretação. Sim, senhor. Porque não sou perpetente, retira-se o ponto. Ponto 14. Tem a ver com o processo de obras requerente Ricardo Vânia Silva. Alguma dúvida? Pode-se para a votação? Quem se vota contra, quem se abstém? Ponto 15 e último, Sociedade Recreativa Popular Banda Musical Castro Marinense. Alguma dúvida? Já sei que não vai votar, Sra.
Quem vota contra? Quem se abstém? Ponto 16. Intervenção do público. Quem é que se quer inscrever? Tenha a bondade, Sr. Dr. Diniz. Muito bom dia a todos. É só mesmo para fazer uma clarificação, porque há pouco a sua vereadora Célia deixou no ar que teria sido convocada meia hora antes da reunião. É verdade. Só consegui entrar à fala com a sua vereadora meia hora antes da reunião, mas tentei contactá-la no dia anterior, às 17h20, tentei contactá-la no próprio dia às 10h38 e não foi possível. Pronto. Os contactos foram feitos. Não. Estou a falar da senhora vereadora. Pois, mas eu primeiro dirijo-me aos responsáveis, não é? E só depois é que me dirijo aos restantes. Mais alguém quer usar a palavra? Dou por encerrada esta sessão. Se estiverem de acordo, vamos aprovar em minuta. Os responsáveis, entenda-se. Os responsáveis políticos. Os responsáveis políticos. Ou cabeça de lista. Pronto. Vamos aprovar a minuta, os pontos. Castro Marinense, subsídio por conta do contrato de programa 2018. A senhora vereadora Célia Bruno não participou na votação por se considerar impedida. A Câmara deliberou por unanimidade a votar. Portanto, estamos todos de acordo, não é?